pipi atenteado, ó, pipi atenteado. Olha, não sei o que, né? Eita, porra. Os caras só estão na largada. Lá pra trás, não sei o que. É o primeiro. Tomou, Rosinha. Ai, ai. Hã? Para, para não, pai. Vem pra cá. Vem pra cá. Falei porque é laçar. É. Toma, cara. Mano, os caras eles vêm de lado pra baixo. É foda. Arrebentando. Mano. Não, arrebentando, velho. Tá milhão mesmo os trancos, tá foda. Os caras tá dando muito tranco? Mano, eu tô cortando muito no trancão também, velho. Chega. Ainda sou o título do vídeo lá. É? Cortando no trancão. Opa! Eu vou assim mesmo. É de quem? Márcio? Não, não, Márcio é só peixão, lá, né? Sozinho lá. Vermelho é onde? Ali do lado do pé, ali, ó, parado. Meu. É dele? É. Caramba, eu passei nem vi. Aí subindo aqui, cara. Aí, esse... Ah, ontem eu matei esse cara da rua, mano. Tá maluco. Sério? Cara. Tá maluco. É o mesmo que ontem, né, Nego? Vai, pai, que eu vou deixar aqui no roda-roda de Jequiti. Roda-roda de Jequiti. Olha eles descendo aí, ó. Olha lá quem foi o César. Começa. Caleb, olha essa linha aqui. Fluorescente. Deu rédea? Não. Você fez? Não, um amigo meu que fez. Tá mais da hora, mano. Tá, não tá, mano? Fininha. Nossa. É, então. Você vai dar umas passadão. Tomara, né, mano? Porque ultimamente só tô tomando relo. Ultimamente só tô tomando relo. Só isolar o seu já era. Esse é o problema, isolar. Mas é esse aí que fez? É. Tá fazendo também? Cara, um bicho, faz tempo essa. Ah, aquela que você mandou no grupo, né? E ó, tio, eu tô rodando ali, ó. Tio. O meu também. Olha eu esquecendo de pôr a fita. Olha eu esquecendo de pôr a fita no dedo. Olha o pipa aqui em cima, aqui, ó. Não roda não, porra. Isso aí, Thiago. Balança ele que não roda. Morrer, gordão! Aí, levanta o seu, Thiago. Cruza muito baixo. Daí eu vou dar mais pro cara que tá mais perto, tá ligado? Pra baixo. Filho da puta, mano. Que tudo. Filha da puta, velho. Pra cima, larga. Aí. É o. Não, foi o verde lá. Que verde? Olha o verde lá. Verde, lá da rua. Lá. É o César aí, não é? Mano, tá fazendo no seu peixinho, né? Meu Deus, que eu não vi o verde, mano. Ah, é esse aí, César. No azul. E ele está contra o vento ainda, não tá? É o César mesmo, é o César. Eu tô de boa. Vai se matar. Aê, olha, aê, o baco do caramba, mano. Foi os dois, mano. Foi os dois. Foi os dois? Foi os dois? Ah, beleza. Ô, o peixinho dos caras vem igual cocô. O peixinho dos caras vem igual cocô, mano. De lado. Tem que acontecer. Eu igual a você não tem. Faz tão bem, que eu tô querendo te roubar um beijo seu. Eita, porra, é pra mim isso aí? É a música que eu vi ouvindo no carro, mano. Eu vi ouvindo essa música no carro. Ô, rapaziada, se vocês quiserem sair no vídeo, mano, avisa quando vocês for laçar, velho. Porque o Caleb... Ô, tá gravando? Tá. Caralho, cuzão, nem sabia. Tá, já. E o Caleb... Ele laça e não fala. Aí quando eu gravo, ele toma relo. Você colocou um vídeo da hora de terminar lá? Hã? Aí você até congelou no Caleb o vídeo. Começa assim o início dele. Tem que é o Caleb logo de início reclamando. Oi, olha a minha linha. Mas só que você cortou o vídeo. Você cortou. Cortei o quê? Porque. Não, eu mostrei a sua linha. Isso.
sim. Mas só que é nesse choque, vídeo aí, quando eu mostrei, eu já tinha tomado vários relos já. Ah não, é que eu dividi em duas partes, né, mano? É. Teve um que você tá tomando um relo, mas não mostra. Eu cortei uns, aí eu tomei uns relos, aí eu falei, ó, tem que mostrar pros inscritos do canal. Aí. Agora Liotti, Liotti não, é Thiagueira. Que é o roxo aí? Pode fazer o Caio. Tá puxando demais. O roxo é do Caio? Pode. Ué, o Caio foi quem empinar lá nos pipão? O cara tá no céu passado hoje. É, pô. Ah, o cara tá puxando muito. Então, mas ele tá no céu passado. Ele vai cortar o... Nossa, tomou pro outro lá. Ó, o outro descendo você aí, ó. Descendo aí, ó. Ah, cê é louco! Você aí, ó. Descendo aí, ó. Que classe! Ô, ele só cortava assim lá no Itaquá. Itaquá era só assim. Ele vinha e voltava. Fala o amarelinho, mano. Fechar o amarelinho que eu fiz, Breno. Mano, eu tava falando pros caras, puxa junto com ele, mano, pra serrar ele. E os caras nada, largavam. Olha! Você é louco! Pior que é assim mesmo, Celo. É assim mesmo. Fala amarelinho, Breno. É, nesse aí mesmo. Me corta não, tio. Que eu cortei você, você falou, caralho, você me cortou, mano. O Caleb com amarelinho, mano. Eu? Os cara... Não, lá em Itaquá, mano. Os caras da raia. Fala aí, Breno, aquela descida que foi no mano, chão, mano. Qual que no é o nome dele? Seu Realejo? Ele veio na abraçada com o seu Realejo. Mano, eu vim na abraçada, cara. É. Aí na hora que grudou, eu larguei. Soltei o bagulho no chão, só fiquei largando. Só passei, gente.